Boneca, cadê o BK? Eu sou puta do BK agora, mano? Eu sou puta do BK? Eu namoro o BK, família? Porra. Vocês marola demais aí, mano. Tá louco. Tá louco, cuzão. Nem pra seguir a página, pelo menos. Segue, só fica conversando liseira no chat. Ué, vai mandar mensagem no Insta do cara, mano. Manda mensagem no Discord do cara, pra esse cara brotar, Missão mano. de perder, mano. Pô, vocês querem falar comigo, que eu não sei porra nenhuma, Missão cuzão. de perder. Ele foi mal, cara. Ei, Rosinho, quer Passa o fazer um bafo, amuleto? hoje alguém vai.